Cuidado com essa taioba. É comum na roça as pessoas aproveitarem essa punk, planta alimentícia não convencional. Mas cuidado, essa é uma taioba, a gente chama de taioba braba. Ela tem esse caule dela roxo, como vocês podem ver. Eu vou mostrar que é própria para o consumo humano. Essa é a taioba mansa que se fala. Ela é muito parecida à folha, mas o caule dela aqui é totalmente verde. As nervuras aqui são verdes. Ela é uma planta que se assemelha ao couve. Você faz refogadinho, é assim que eu faço aqui na cabana, e fica parecida com o couve. Mas só essa do caule verde é que pode ser consumida, tá bom?